coisa linda. Tá muito maneiro. Não tem uma pessoa com a camisa vermelha ali, ó. Só tem do Flamengo ali, não tem nada vermelho, é tudo verde e amarelo. Por que será? Quantas bandeiras do Brasil tem aí? Será que tem bandeira pra cacete aí? Pela na manifestação do inimigo da educação, quantas bandeiras do Brasil tinha? Nenhuma! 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 Tinha nada! Bando de vira-lata! Vamos lá! Eles não vão ceder.